feel like I linger. Linger between the words to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Minha gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Já, na verdade agora já é a tarde, né? Mas eu já levantei cedo, como vocês viram, já comecei logo dando uma lavada, né? Na varanda, porque esquentou de novo por aqui, gente. Tá um bafo aqui, só Jesus, tá bem quente, acho que tá uns 36 graus agora aqui. Então, já joguei uma água na cozinha, aqui na varanda, né? Vocês viram aí. Pra ficar mais refrescante. Aí já fui lá na Dani, porque os pessoal foram embora, né? Só ficou a Josi, o Milson e a Marissa. Aí eu falei, vou tirar de uma vez, ó. Peguei todos os colchões, as coisas que estavam lá, que é tudo só pra ficar enchendo, né? O apartamento dela, que já não é muito grande nada. Falei, vou pegar de uma vez. Opa, ficou escuro. Peguei tudo e agora vou continuar aqui, nos meus afazeres, ó. Minha cozinha tá assim, ó. Ainda bem bagunçadinha, né? Mas na verdade tem muita coisa fora do lugar. Assim que eu colocar tudo no seu devido lugar, já dá uma outra cara ali pra situação. Vou fazer isso agora e vou ver já o que a gente vai fazer pro almoço também. Vambora, vem passar mais um dia inteiro aqui comigo. Espero muito que vocês gostem, né? De acompanhar aqui comigo. Meus dias, minhas rotinas, enfim, tudo que vai acontecendo por aqui eu vou compartilhando com vocês. Deixa bastante like, se inscreva aqui, ó. Não foi inscrita ainda, me siga no Instagram, que fica sempre aparecendo aqui na tela. E vamos embora comigo. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Bom, gente, ó, só de tirar tudo que tava jogado, já deu outra cara, né, por aqui. Então, guardei tudo, agora que eu vou lavar a louça, o fogão tá assim, mas eu não vou limpar antes não, vou limpar depois do almoço. Mas antes de lavar essa louça, eu vou pegar aqui, olha, lembrei desse aqui, é trigo pra quibe. Então, ó, tá seco, tá vendo? Agora eu vou colocar água, pegar aqui, ó. Pode ser na temperatura ambiente mesmo, eu coloco normal. Vou colocar aqui. Coloco assim, ó. E às vezes vocês perguntam se eu cozinho, mas eu não cozinho não, tá bom? Só coloco de molho mesmo aqui um pouquinho. Enquanto eu lavo essa louça e vou preparando o almoço, que eu esqueci, também poderia ter colocado mais cedo, né? Antes de ir lá na Dani, mas eu esqueci. Na verdade, agora que eu lembrei, falei, ah, fazer essa saladinha. Tá um calor, como eu disse pra vocês. Essa saladinha é bem refrescante. Ó, coloco assim, ó. Fica bem encharcadinho, tá vendo? Agora eu vou deixar aqui de molho um pouco. Vou lavar tudo essa louça. E aqui também eu tirei esse, ó. É um joelho de porco. Eu vou colocar ele pra dar uma... perder um pouco o gelo. Que eu também fui relaxada hoje, gente. Poderia ter deixado mais cedo antes de ir lá na Dani, né? Fora do congelador. Mas não lembrei, né? Então, paciência. Vamos fazer assim mesmo. Gente, ó, coloquei 3 minutinhos no micro-ondas, já descongelou, porque tá um calor, como eu disse pra vocês, né? Então, qualquer coisinha já derrete. Então, ó, vou temperar aqui com temperinho verde, vou temperar ela, joelho, né? Como eu disse pra vocês, joelho de porco. Temperar bem temperadinho, vou colocar na panela de pressão, só pra dar uma, acho que uns 10 minutinhos no máximo, já vai estar pronto. Eu já vou colocar temperado. Na hora que eu abrir a panela, já tá ok. Coloquei aqui, ó, um pouquinho de óleo. Só coloquei colorau, né? Vocês sabem que eu... sou a louca do colorau. Agora, pegar aqui temperadinho já o joelho. Agora, olha, não vou colocar água, gente. E é carne de porco, fica pronta bem rapidinho. Então, só tampar assim, olha. Deixar aqui, enquanto isso já vou refogar o feijão e providenciar a salada. In the sky, gazing far into the night. Coloquei uma gordura aqui, ó. Vou fritar um pouquinho dessa mandioca, ó, que já tava cozida. Vou colocar aqui pra fritar.
my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? Gente, aqui ó, tem ó, um pouquinho de cebola, coentro. Isso aqui é hortelã, dá um gostinho maravilhoso aqui ó, pro quibe. Então, vou colocar aqui ó, que depois eu vou misturar tudo com a salada. E o quibe, olha, ficou assim, ó, não vou nem torcer ele, porque se ele ficar muito encharcado, você pode colocar num pano bem limpinho e dar uma espremida, né, pra secar um pouquinho ele. Mas nem vou colocar, porque ficou bem sequinho, ó. Por isso que eu coloco essa quantidade de água, dá certinho. Agora eu vou colocar aqui, porque eu já vou picar o tomate para temperar a salada. Agora eu vou temperar aqui com esse temperinho verde mesmo, né? Fica bem gostoso. Temperar tudo esse aqui, depois eu só misturo junto com o alface. Vou colocar o limão. O hortelã e o limão é que dá um toque maravilhoso aqui nessa salada, gente. Então... Ótimo, gente. Uma delícia. Agora. Pronto, gente. Olha. Ficou assim o joelho, né? De porco. Eu deixo ele assim mesmo, ó. Tá meio que apertadinho assim. Sem caldo. Sem muito caldo, né? Tem um caldinho muito de levinho lá no fundo. Mas tá super temperadinho, né? Como vocês viram. Por isso que eu temperei antes. Só deixei ele dar uma, tipo uma refogada aí. Na própria aguinha dele, na pressão, ele cozinhou, ó. Acho que uns 10 minutinhos na pressão. Agora aqui, ó. Feijão refogadinho. Fresquinho. Vou desligar aqui. Que tem uma... O arroz é uma sobra que eu só esquentei. Prontinho. Agora aqui, olha. A salada. Meu Deus, tá... Maravilhosa essa salada. E aqui, a mandioca, ó. Já estávamos comendo aqui a mandioca. Então, agora já vamos almoçar, que já tá tarde, entendeu? Pra variar, né? Mas tá bom, vamos comer agora, ó. Essa salada faça aí na casa de vocês, viu? Maravilhosa. E assim ficou, gente, ó. Cortei aqui já uns pedacinhos, mandioquinha, arroz. Vou comer só assim mesmo hoje, nem que vou querer feijão. Love me, touch me, touch me no more.
Pronto, gente, já almoçamos, tava uma delícia, né? A saladinha, e essa saladinha é bem refrescante, por causa do hortelã, né? Deixa ela bem gostosa agora, gente, olha isso aqui. Olha isso aqui, vou mostrar aqui também, olha. Aí. Esse presente, gente, eu recebi da Laura, Laura Laços. Ela, esse daqui não é ela que faz, sabe? A Laura, desde quando eu comecei aqui a postar os meus vídeos aqui no YouTube, que a gente, geralmente a gente, ela manda mensagens aqui mesmo no YouTube, lá no Instagram. Uma linda, assim, que ela já me falou, Malu, quando vier a São Paulo, não deixa de passar, né? De vir aqui em casa. Nossa, mas aí começou tudo isso, né? Pandemia, não sei o quê, então não temos nem viajado, né? Mas quando for a São Paulo... Não tenha dúvida, Laura, eu passarei aí na sua casa sim, nem que seja para te dar um abraço, tá bom? Aí esse daqui ela me mandou pela Josi, sabe? A Josiane Vidal veio para casa da Dani, né? Tá por aqui com a gente. A Laura falou, tô mandando uma lembrancinha para você. E vamos ver agora o que que é, né? Mas ela faz, gente, cada laço de... Criança, né? De menina, claro, né? Cada um mais lindo que o outro. Vocês precisam ir lá no Instagram da Laura. Eu vou até deixar aqui, ó, na descrição desse vídeo, o Instagram dela. Pra vocês irem lá. Ela é de São Paulo. Ela faz cada laço. No perfil dela, quando eu entro, eu fico assim, ó, babando nos laços que ela faz. Um mais lindo que o outro. Agora aqui, vamos ver o que foi que ela mandou. Ela falou, Malu, esse não sou eu que faço, né? Mas vou mandar para você com muito carinho. E eu, assim, não tenho nem palavras para agradecer, né, Laura? Gente, olha isso. Espera aí, gente. Oh, meu Deus. Gente do céu, Laura. Olha para isso, gente. Que coisa mais linda. Ela é... É uma toalha, né, de rosto, claro, essa aqui, ó, linda, com tecido, ó, super fofinho. E olha aqui, é o C e o M, né, cantinho da Malu. Agora esse aqui é uma toalha de banho. Enorme, olha isso, super grandona, gente, bordada. Olha aqui. Pensa no carinho, né? Ai, não preciso nem dizer o que eu achei, Laura. Pronto, respirei e voltei, gente. Tô aqui, olha. Não foi só isso que ela mandou, não. Ainda mandou aqui uma cartinha linda, né? Que eu vou ler. E me mandou ainda mais esse, deixa eu ver. Olha aqui. Esses sabonetes da Natura. Olha aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Ave Maria, gente. Que delícia. Cheiro maravilhoso.
Deixa eu ler a cartinha, senão eu não consigo nem ler a cartinha. E aqui por fora já tá escrito assim, ó. Com um lacinho, claro, né? Cantinho da Malu. Bom, gente, já ensaiei várias vezes pra vir aqui ler a cartinha pra vocês. Mas... Bom, gente, já voltei. Desculpem, né? É porque, assim, é muito, assim, sabe? Surreal, como diz a Dani, né? Pra mim, tudo isso. Mas, o carinho, né, de vocês, eu fico, assim, muito grata mesmo, gente. Então, assim, eu queria muito conseguir ler a cartinha pra vocês, mas nem vou tentar de novo. Laura, muito obrigada, assim, de todo o meu coração, tá bom? Pelo carinho, pelos meus presentes, que eu amei, não preciso nem falar, né? Já vou, com certeza, usar. Então, assim, Deus te abençoe imensamente, tá bom? E te dê força, assim, pra você, né? A gente seguir em frente, né? Perdas nos fazem tristes, sim, é claro, principalmente de um pai. Mas a Deus, eu falo assim, que quando Ele nos tira uma coisa, Ele sempre nos dá outra, né? Pra compensar. Basta a gente prestar atenção, a gente consegue enxergar isso, né? Não é fácil, eu também já perdi meus pais, né? Perdi meu pai, perdi minha mãe cedo. Mas a gente aprende a conviver com a falta, com a dor, né? Que passado de um bom tempo, vira saudades. E é isso mesmo, minha amiga, né? Deus te abençoe demais. Muita gratidão de verdade pelo carinho, pelas palavras, né? Como eu falo pra Dani, pra gente tenta gravar, né, aqui nossa rotina pra vocês. E quando uma pessoa, pelo menos, já vem, né? Que no caso nem é uma, mas se uma só, né, já viesse com essas palavras, já valeria super a pena. Então, eu sou muito grata de verdade a todos vocês, tá bom? Pelo carinho, pelos comentários lindos que vocês deixam aqui pra mim. E fico muito feliz em saber que também eu, de uma certa forma, deixo vocês mais felizes, né? Mais animadas, enfim, com as minhas coisas simples que eu mostro sempre pra vocês, mas que isso também deixa vocês pra cima, né? Com vontade de viver, porque é isso, né? Bom, gente, já é outro dia, né? Por aqui. Eu confesso pra vocês que essa já é, nem sei quantas tentativas eu fiz de ler essa carta pra vocês, sabe? Mas eu deixei pra tentar depois de novo, porque, né, já controlei, agora eu vou conseguir ler a carta pra vocês, porque eu queria tanto que vocês, compartilhar com vocês, né, as palavras de carinho da Yara. Eu sei que o nome dela é Yara, mas eu chamo ela de Laura, porque a gente já acostumou, né? Mas o perfil dela também é Laura Laços. Aí hoje eu vou ler a carta pra vocês, sim, tá bom? Então, antes de falar, já vou logo ler a carta, que é pra não ficar de novo sem conseguir ler, né? Bora lá. Oi, Malu, tudo bem com você? Eu espero que sim, tá bom? Minha linda, receba esse mimo feito com muito amor para minha amiga virtual. Obrigada, Malu, por ser essa pessoa maravilhosa. Mãe exemplar, obrigada por esses vídeos que você... por esses vídeos que enche nossa casa de amor, por ser minha companheira quando a depressão quis me pegar na morte do meu pai. Deus e seus vídeos fez eu vencer. Muito obrigada. Beijos da Yara, conhecida como Laura Laços. E é isso, gente. Li, né? Do jeito que eu consegui ler, porque... quero mandar um beijo muito carinhoso pra você, que Deus te abençoe demais, tá bom, Laura? E vão lá no perfil da Laura, vou deixar aqui, ó, o Instagramzinho dela marcado. Ela faz cada laço pra menina, né? Eu acho que até mulher, dependendo do evento que você vai, usar laços, ela faz adereços pra cabelo maravilhosos. Vão lá no perfil dela pra vocês dar uma olhadinha, tenho certeza que vocês vão gostar dos laços, porque esse é um mais lindo que o outro. E é isso, gente. Então, mas fiquem com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês sempre, tá bom? Muito obrigada pelo carinho de vocês. Muito obrigada pela companhia. E até o próximo vídeo.